Figurou uma agulha no seu sonho? No card deste vídeo eu tenho uma playlist Sonhos com Agulha. Dê uma olhada, porque os vídeos vêm a somar. Um internauta compartilhou conosco o seguinte: sonhei que tinha uma agulha grande na palma da minha mão. E daí já me vi no médico para retirar a agulha. Vi o médico de branco. O que significa? Fico grata se alguém puder me falar qual o significado. Bom, imagino que o seu sonho esteja falando de karma. Você tinha uma agulha na mão, então você pode ter tido até então muita dificuldade para trazer os seus talentos, as suas aptidões, para desenvolvê-los, para fazê-los bem vistos à luz aí da realidade. Por quê? Se você tinha uma agulha na mão, você estava tendo dificuldades no manejo do seu poder, do seu potencial aí. Talentos e aptidões podem ter sido aí ofuscados até o presente momento. Agora é muito possível ver um médico de branco em sonho. Você tem apoio, você tem orientação, mas a nível de terceira dimensão de planeta Terra, não representa que você vai resolver esse problema de karma este mês e vai ter bons resultados aí. Representa que esse médico representa apoio divino para você resolver questões kármicas. Importa é que você desencarna desse planeta, dessa dimensão, com karma resolvido. Com essas questões pendentes solucionadas. É muito positivo quando o médico atende a gente em sonho. E isso pode representar a cura de problemas de saúde também. De repente você está sentindo dor ou algum desconforto em alguma parte do seu corpo e ali no sonho você foi atendida. Agora, pode ser que problemas de saúde também vão embora por uma via de interpretação, como você foi atendida, como o problema foi identificado, pode representar aí que você vai ter um período de saúde, onde você pode se ver livre, leve e solta. Isso é muito positivo. Agora, a agulha, ela havia na sua mão até então. Havia alguma coisa que travava o seu potencial. Qual é o meu conselho para a pessoa que sonha nesse sentido? É que não pare a busca pelo aumento do saber, pelo crescimento espiritual, pelo desenvolvimento interior, pela expansão da consciência. Porque quando você tem informação verdadeira, você se torna poderoso. Você se torna super protegido também. Porque informação verdadeira é poder, mas você precisa querer crescer para se ver aí com a aura protetiva bem fortalecida por aquilo que é verdadeiro. Alegre-se e agradeça de coração, porque um sonho como esse representa seguramente que mudanças positivas estão em andamento na sua vida. Mudanças positivas e curativas também. Agora eu quero que você alargue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, seu pavilhão mental vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado, porque o escopo do meu trabalho prospecta o bem para todos. O amor cristão que desconhece limites e fronteiras. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina. Você sai do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer, pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal, prova que vocês são sim os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito amor. Muita gratidão por assistir aos meus vídeos.